Salve rapaziada, mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu estou aqui na minha casa, onde eu moro, no Monte Verde. E rapaziada, o vídeo de hoje vai ser um pouco diferente do que eu estou acostumado a postar aqui no canal. O vídeo de hoje eu vou estar... Vai estar eu e o Diego, meu amigo, acho que você já conhece ele. A gente vai estar indo na barbearia, rapaziada. A gente vai cortar o cabelo, eu corto o cabelo toda semana. E hoje, rapaziada, eu vou mudar o visual um pouco, rapaziada. Eu vou fazer reflexo aqui do lado e em cima vai ser luzes. É meio estranho o jeito que eu tô falando, mas na hora vocês vão entender. E espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal e compartilha esse vídeo com um amigo ou com um amigo que já seremos 100 mil inscritos nesse canal, rapaziada. Então é isso, eu vou estar mostrando tudo pra vocês. Quando eu estiver chegando na barbearia, eu já volto aqui com vocês, fechou? Tô aqui em casa, sozinho. Não, sozinho não, meu irmão tá no quarto jogando Free Fire, viciado, né, rapaziada? Então, fechou? Não esqueça, rapaziada, tô quase pegando 100 mil inscritos. Quero ver geral se inscrevendo aqui. E quem estiver vendo o vídeo, tira um print e coloca no Instagram e me marca que eu vou estar repostando no Instagram, fechou, rapaziada? Rapaziada, cheguei já na barbearia. Tô aqui com o Vitinho, pra quem não sabe, é quem corta o cabelo. Isso aí, rapaziada. É, eu tenho reflexo hoje, corta no Instagram. É, Vitinho do Corte 2, segue lá, tá, rapaziada? É, rapaziada. Hoje vamos deixar aí o homem forte. Claro, reflexo, né, rapaziada? Aí aqui tem o DS que tá se arrumando pra aparecer no vídeo. É aí. Ô, bicho, fica nervoso. Ficou nervoso, rapaziada. Mas aqui o DS ele corta junto com o Vitinho. É um ajudante, né? É um ajudante. É um ajudante, é um ajudante. É o meu tá segundo começando. Filhote. É o meu segundo, segundo filhote. Zero, né? E aí, vai acompanhar hoje o reflexo do homem? Ainda. Tá com vergonha, rapaziada. Tá com vergonha. Daqui a pouco o Diego chega lá do treino dele e vai estar mostrando. Ele vai filmar pra nós aqui que eu faço o reflexo. Ficar bonitinho, né? Porque tá foda. Tô preparando aqui pra cortar e o DS. Falta o Instagram aí, Fê. DS do Corte 2. Olha pra câmera e fala, seu idiota. Fala, Fê. Eu não sou artista. É, rapaziada, segue ele. DS do Corte 2, rapaziada. O homem já vai sofrer, né? Ui, maluco. É, tá. Porra, Fê. Ô, você é muito feio assim, mano. Mídia. Reverse. Estamos no processo aqui do homem. Porra, o Michael Phelps. E tá ligado? Depois só vai cortando e botando as melhores partes. Rapaziada, o bagulho sofre, é foda, mano. É. Aí, ó, nadador, Michael Phelps. Eu vejo ali, parece aquelas touquinhas, né? Tá ligado, né? Parece uma camisinha. Pô, vê essa brasileira aqui no filme. Se o Diego tivesse aqui, ele tirar várias fotos, Fê. Pô, é muito apertado. É apertado, né? Tipo, tenta dar uma hora pra fazer dança. Não, mas tá bom, Fê. Eu não digo pra tipo, pra voltar a sua série no outro. A orelha assim tá de boa? Tipo, tá de boa. Tá fechada, eu sei, mas... É, mas é de boa. É normal, é assim, não tá na orelha. É assim, não, mas é assim, realmente. Aí, rapaziada, agora tá no processo. Quando ele tiver pintando, eu volto com vocês, rapaziada. Fechou? Vé. Entra na página. Isso. Isso, né? É só quando volta, tá ligado? É, não, quando é, chega é, assim, ó, tá feitinho já. Puxa, tu tá feito aqui já, não vai lá puxar nada. Vai sair. Oh, dói muito, maluco. Olha aqui, rapaziada. Hã? Agora é só fazer a química. Ah, olha aqui, rapaziada, tem que puxar com esse daqui, ó. Toma aí, ó. Só não vou fazer propaganda aqui pra marca porque não pode. É, mas patrocinado não pode fazer, então. E é isso, rapaziada. Daqui a pouco sai o resultado. Meu Deus, dói muito, maluco. Processamentos. Química. Ah, é bem de boa, velho. É bem de boa, mano. Mas tem é o cheiro que dá um negócio. É, o cheiro, é, tipo, o cheiro é forte, tá ligado? É. Vai dar um incomodado. Essa é a mesma tinta que o Nevou. É? A mesma coisa. Só que daí tu tá com a touca, então, tipo, daí não pega no teu couro cabeludo. Então, por isso que não machuca, tá ligado? É bem de boa, mano. Só quando coloca a touca assim que age pra caralho. Não. Não age. Vai, tu vai ver. Não age nada, mano. Porque tá a touca, tá ligado? Não tem porquê arder. Não tá pegando, tipo, no teu couro cabeludo, tá ligado? Vai ficar assim branco, filho? Quê? Vai ficar branco assim? Ah, branco fica legal, Fê. Tem que... Como que é o nome do negócio? Tem que passar... Matizador. É quanto, Fê? Nós temos uma fórmula mágica. Sim. Dá pra fazer. Não, vai ser com o matizador, eu te patrocino. Se não quiser, só vem aqui.
Agora o homem vai sofrer, né? Vamos botar o frango. Botar na touquinha. Parece um... Parece que é pesado. Um padeiro. Parece o Linguine. Do Ratatouille. Porque o filmmaker do... Filmmaker é oficial. Oficial do Gaúcho. Mostra o Diego, já chegou, né? Ai, Diego. Filmmaker. Deixa. Né? Trem bala. Aí, Diego, escondido. Nem olha na real, bem de boa. É bem de boa, tipo, é mais na hora de puxar, né? É, bem de boa, só a orelha que dói, filho. Ah, é muito orelha. Pecado, é muito, mano. Fé. Igual, pecado, cara. Fé. Tomara que. Vai devagar, filho. Caralho, caralho! Dói. Ô, oh, gente, eu vou te tirar na minha bucha. O maluco. Ô, levantando da cadeira. O velho. Mas tem que puxar, viado. Devagar, Fê. Caralho, Vitinho. Devagar é pior, eu acho. Ô, Fê, vai cair meu cabelo, Fê. Vai cair meu cabelo, Fê. Não vai cair cabelo, cara. Vai cair, Fê. Parece um cacique. Pode querer ficar assim? Não, maluco. Ô, Fê. Vai cair meu maluco, né? Dá-lhe um empurradão, mano. Tem que chegar de chave. Falei, Fê. Falei, ô. Ui, negro. O que vai fazer? Ui, pra caralho, nego. Eu falei desse, né? Vai ficar a mídia. Chato. Eu pra caralho, nego. E esse garoto? Mas ficou mídia, ficou mídia. Pega. É o trem. Gravando. Tá gravando já. Já tá pronto, já. Isso, né? O uísque já foi feito, já. Tô quietinho. Só, eu já marquei só. Ah, né? Não fiz ainda com a... Aqui, ó, chama. Tem que fazer essa sobrancelha. O bigode que eu não tenho. O bigode? Claro, não. Também faz, né, Fê? Rapaziada, eu cheguei em casa. Tomei banho já, passei matizador. O cabelo ficou assim, rapaziada. O resultado... É, gostei, rapaziada. Acho que ficou bom. Então o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like. Se inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo com um amigo, que já seremos 100 mil inscritos, rapaziada. Tá quase chegando. E comentem aí nos comentários se vocês querem mais que eu faça outra coisa no meu cabelo. Posso fazer várias coisas. Se vocês... De 100 mil, rapaziada, eu vou fazer. Vou pintar o cabelo das cores que vocês preferirem, rapaziada. Escolhe uma cor aí que vocês queiram. E fala pra mim aí nos comentários que eu vou estar vendo. E posso fazer quando bater 100 mil inscritos, rapaziada. Então um beijão e valeu.